no último capítulo dessa temporada, a gente traz dois novos personagens. Paty, segura a gravação só um pouquinho. A gente vai fazer uma pausa antes do último episódio e fazer um teaser pra convidar o pessoal a interagir com a gente. Teaser? Isso, teaser. No sentido figurado, teaser significa imagem, filme ou outro material de divulgação, com a ideia de despertar curiosidade para algo que vai ser publicado ou divulgado mais tarde. Opa, obrigado, Marisette. Eu já ia te pedir mesmo para ler esse conceito. Aproveitando, me dá aqui o dicionário. E agora é você que faz o convite, pode ser? Tá bom, Lei. Na verdade, esse convite é um pedido de ajuda. Para deixar o conteúdo ainda mais acessível para quem não ouve ou tem alguma dificuldade em reconhecer os sons, a gente vai tentar descrever melhor os elementos sonoros. Por isso, Lei e a Paty estão tentando descrever a música tema dessa temporada, mais ou menos assim. Os acordes parecem vir de um xilofone. Um coração pulsante se mistura a um som meio chiado, parecido com chuva. A música termina numa virada repentina, difícil até de descrever. E vocês podem ajudar a melhorar a descrição que eles acabaram de fazer. Lembrando que as indicações sonoras já aparecem nas transcrições publicadas no site da Rádio Agência Nacional. Afinal, como vocês descreveriam essa música tema? Podem responder no Spotify ou nos comentários do YouTube. Vai lá, a gente espera. Feito? Então a gente destaca outra novidade. Depois que o episódio sai, ele também vira um videocast na língua brasileira de sinais. Inclusive, a equipe de Libras sugeriu que a gente fizesse uma descrição dos apresentadores. E a gente promete que faz, mas no último episódio. Até lá, a gente se ajeita melhor pra ficar mais bonito na foto. Melhor dizendo, no áudio, né, Leiberson? É, então é isso. Valeu pela ajuda, Mari. Ô, Leiberson! E o teaser não era sobre o próximo episódio? Uai, a estratégia do teaser não era gerar curiosidade? Eu acho que a gente conseguiu fazer, não? Era, mas tá faltando o significado de estratégia. Verdade. Bom, toma que o dicionário é teu. Estratégia. No sentido figurado, significa combinação engenhosa para conseguir um fim. Agora sim. Paty. Paty. Opa, eu tava distraída aqui. É contigo. No último capítulo dessa temporada, a gente traz dois novos personagens. Um deles é o Pedro Alcântara, que nos conta sobre seus dias bons e ruins. E a gente vai apresentar também Maria Júlia. Ela investiga o tema da camuflagem social e os impactos psíquicos. O Pedro e a Maria Júlia se somam aos outros entrevistados para nos ajudar a discutir as barreiras sociais que pessoas neurodivergentes enfrentam e as estratégias criadas diante de um mundo de maioria neurotípica. É isso, gente. Eu espero que vocês estejam ansiosos pro próximo episódio, como eu tô também. A gente se encontra no último episódio. Até lá. Tchau.